E neta de homem, um rei pagão. A versão da Almeida Revista e Atualizada diz assim: Atalia o aconselhava a proceder iniquamente. A mãe dava ao filho conselhos iníquos. E essa foi a petição do rei Acabias, porque ele ouviu e seguiu os conselhos iníquos da mãe. O pai de Acasias foi um verdadeiro sacerdote, o rei Josafá. Mas depois que morreu, a mãe botou a sua vida a perder. Quantas mães têm colocado as vidas dos seus filhos na perdição? Hoje, quantas mães têm colocado os seus filhos nessa situação? Ensinando, você é exemplo de desonestidade. Tem mãe que ensina o filho a ser explorador. Eu já vi uma pai reclamando porque o filho estava explorando, porque a mãe estava induzindo o filho a explorar o pai. Tem mãe que ensina o filho para preguiça, cuidado, e começa a criticar, não, filho meu não lava, vai lavar louça, filho meu não vai lavar copo, eu faço, o senhor não faça a doméstica que nós pagamos para fazer, mas filho meu não vai fazer isso, filho meu não nasceu para lavar a copo, filho meu não nasceu para lavar. Pobre, isso é ensinar o seu filho a preguiça, a ociosidade. Tem mãe que ensina o filho a ser idólatra. E quer ver a maior ensino de idolatria que as mães estão fazendo no dia de hoje, não estão percebendo, é ensinando os filhos a serem idólatras na televisão. Olha que tristeza quando eu vejo muitas mães cristãs que não largam a novela um capítulo sequer, e os filhos estão lá na sala junto com ela, idolatrando a televisão. Estou ensinando os filhos. Quando quer que os filhos fiquem quietinhos, liga a televisão, bota os filhos lá na frente da televisão, para os meninos ficarem quietos e ficarem em paz. Mãe que ensina os filhos, sentir de vingança. Olha, você vai para a escola, se bateu, bate também. Não traga da força cá. Ensina o menino a ser vingativo. Mães que ensinam os meninos imoralidade. Vocês viram na cena aquela mulher no trânsito, o sinal que ela fez para a pessoa do trânsito e que o menino imediatamente fez a mesma coisa? Mães que xingam, os filhos vão xingar também. Eu já vi muita criancinha, pequenininha, falando xingamentos terríveis. Por quê? Porque a mãe, o pai, em casa, todo mundo xinga. Mães que levam os filhos aos vícios. Mãe que fuma, quer ter um filho o quê? Fumante potencial. Mãe que bebe, está tendo um filho que vai futuramente beber também. Se a mãe bebe, se a mãe fuma, deve ser bom. Vou beber, vou fumar também. Quero ser igual a minha mãe, quero ser igual ao meu pai. Mães que ensinam os filhos a serem arrogantes. Olha, não baixa a crina. Mãe esquecida dos filhos a serem mentirosos. O telefone toca, e se é uma vendedora da mão que está ligando para cobrar o atrasado, e quando... Ah, alô!
É bom quando o menino diz, mamãe está mandando eu dizer que esse gato está aqui não. Ensina o menino a mentir. Você pensa que ele ensina? Ensina, porque ele vai fazer exatamente a mesma coisa. Outra mãe que deve ser esquecida como exemplo é Rebeca. Como mãe, ela deve ser esquecida. Ela não deve ser copiada, por incrível que pareça. Em Gênesis 25, 28, diz assim: Isaac amava Esaú, porque saboreava de sua casa, Rebeca, porém amava Jacó. E por ter preferência por um dos filhos, Rebeca montou uma terrível trama familiar. Aí você pode dizer, mas o Isaac também tinha uma preferência, mas só que ele não usou dessa preferência para armar nada. Mas ela usou da preferência e armou uma trama familiar. Ela incentivou, motivou e ajudou Jacó a usurpar o direito de primogenitura de Esaú e a enganar o pai Jabé de Sérgio. Foi ela. Foi influência dela. Foi plano arquitetado por ela. Por influência iníqua da mãe, Jacó tomou o direito de primogenitura de Esaú, pegando no momento de fraqueza física, no momento da fome, no momento em que ele estava mais frágil fisicamente, e enganou o pai, porque o pai já estava velho e cego, fazendo-se passar pelo irmão, recebendo no lugar a bênção que por direito pertencia a Esaú. Depois leia o capítulo 27 de Gênesis e vocês verão toda a trama. A atitude de Rebeca é que motivou a intriga familiar seríssima e depois Jacó teve que ficar fugindo do irmão, porque ficou com medo do irmão matar. E o cardápio desta intriga familiar passou a ser ódio e ameaça de assassinato. Mães, não deem preferência a filhos. Isso não vem de Deus. Sabe por quê? Se nós somos mães e somos pais, segundo o coração de Deus, a Bíblia diz que em Cristo somos todos um. Ou isso não vale para dentro da família? Amém. Não dê preferência a filhos. Tratem-nos de maneira igual. Não sejam vocês, mães, motivo de disputa entre seus filhos. E não ensinem os seus filhos a serem trapaceadores e a disputarem entre si privilégio dentro da casa. Estejam atentas agora aos exemplos positivos. Eu já estou terminando. Tem exemplo positivo de mãe na vida? Tem. E que devem ser copiados. Como exemplo positivo, eu quero falar sobre Ana. E a sua história está no Velho Testamento. A sua história está nos registros de 1 e 2 capítulo de 1 Samuel. Depois vocês podem ler.